Bora, bora! Eita! Olha o movimento, olha o movimento! Também não tem hora, toda hora é hora de movimento. É isso aí, meus amigos. Antes da gente seguir viagem, a gente veio aqui, tá? Lembra que no Poço Castelo? Lembra que os meninos arrumou o tanque ficou vazando ali? Mas a gente veio trazer aqui pra mar, tá? Depois a gente vai seguir viagem. E tô aqui fazendo meu almoço. Uma fome danada. Fazendo aqui o osso buco, tá? Mas a gente já tá cuidando aqui, ó. Eu já tô fazendo meu arroz, né? E vai ficar top, top. Tá aí. É por cá que a gente tá. Eu tava fazendo almoço, dei uma parada no almoço, porque a gente vai trocar, aproveitar e trocar o óleo do Apollo. Tá? Trocar o óleo, trocar os fios. É, já chegou na hora, os meninos aqui tá com preço bacana, os meninos vão trocar aqui pro Marreco. Beleza? Então, ó, pneu novo, óleo trocado, vamos arrumar o vazamento ali do tanque, tá? Essa viagem é pro Apollo. Aí, bora lá. Tá lá, ó. O Marrento vai tá fazendo a manobra lá. E ele vai colocar aqui, ó. Pra trocar o óleo, tá? É isso aí. A bola vai ficar top, top, top. Depois vai ficar faltando só o banho do Apollo. Só o banho. Bora, bora. E é assim, gente, tá? A situação é essa. Se precisar de mudar o caminhão de lugar, a gente muda. Se precisar de fechar a cozinha, a gente fecha. E na estrada é assim. Tem que ter paciência, tem que gostar do que tá fazendo, tá? Porque senão vai ficar irritado, vai ficar estressado. E não adianta, não adianta, né? E tá ali, a gente vai trocar o óleo, né? A gente veio aqui pra arrumar ali o vazamento do tanque, que a gente fez o serviço aqui, ficou... O tanque ficou vazando, vocês lembram, né? Faz tempo, pois é. Aí agora que o Marrento tava na hora de trocar o óleo, perguntou o preço aqui da troca de óleo dos meninos aqui. Os meninos fez um preço bacana pro Marrento, o Marrento vai aproveitar e vai trocar, tá? E é isso aí, né? Cuidando aqui do Apollo. E agora só vai ficar faltando, né, a super lavada aqui do Apollo, a super lavada. Bacana, já. E o almoço? Tá ali. O Marrentão ligou de novo ali a panela, ó. E já tá quase, quase pronto. Mas eu tô muito feliz mesmo. O Marrento tá mais animado, graças a Deus, tá? E tamo aí, né? Atingindo a meta. O importante é a gente trabalhar, focar nas coisas boas, né? Coisa ruim não adianta. E vai dando tudo certo. Bora, bora. Lavadinha. É, eu vou dar uma lavada nele agora, entendeu? Ou daqui pra lá, ou de lá pra cá. É que tava a conexão de baixo, tava um pouco bamba. Ah, daí ela vai se jogando aí, já. Aí ele vai tentando, vai. Tá aí. Olha, saiu, tá? O almoço saiu. Olha só, que delícia. Olha. Ainda bem, acabou o almoço. Ó. Pra gente, poder começar a fazer a janta. Preto, olha aqui. O prato aqui da ajudante. Hã? Tá lá, ó. É isso aí, gente. Bora almoçar. Bora almoçar. Tá aí, gente. Acabou. Tá muito bem atendido aqui, ó. Top das galáxias. A gente tá, foi super bem atendido aqui. Esse aqui, ó, esse serviço aqui dos meninos, ó. Quem quiser pode vir aí, ó. Tá? Aqui, pertinho, aqui, coladinho. Muito top. Trocou. Muito mais em conta, tá? Troca de óleo aqui. Feita no capricho mesmo. No capricho, tá? Então, tô deixando aqui a dica, o que é bom nós fala, o que é ruim nós fala também. Os meninos aqui, ó, top das galáxias, tá? Tá aqui, ó. Pode vir pra cá. E o Apollo tá prontinho, prontinho, prontinho. Hoje foi o dia dele, foi o dia dele, foi um super trato, né? O Apollo agradece, tá?
E a troca de óleo aqui, gente, eu achei um preço assim muito bacana mesmo. Nossa, uma diferença enorme. Pronto, é aqui que o Marreto vai trocar o óleo do Apollo, tá? Aí, ó, pneuzinho novo, óleo trocado, top das galáxias, e nós vamos seguir viagem. Bacana, joia. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. Bora, bora, né? O Apollo hoje teve o dia dele de beleza. Muita coisa feita. Trocada de óleo, colocou pneu. E ele tá faceiro. Pode aí. Pode jogar. Pra cá. Pode jogar pra cá, tanto que você quiser. Tá aí. E quem quiser, ó, pode vir aqui, ó, nos meninos. Troca de óleo muito mais em conta. Hein, Prê? Troca de óleo muito mais em conta, né? Bem mais em conta, tá? Tá aí, ó. Vamos seguindo aqui a nossa viajada. Bora, bora. Olha que gracinha, fila, que espetáculo, fim de tarde. Olha só. Tá? Passando aqui mais uma vez. BR-153. Pensa na fila. Adeus, companheiros. Rapaz, tá um movimento danado. Amanhã é sabadão. Olha, resolvemos dormir aqui, tá? E amanhã atravessar Brasília de manhãzinha, tá? Então estamos dormindo aqui no Poço Cerrado. Aqui o banho é de graça e o pernoite também. É muito sossegado aqui, tá? É isso aí. Top, recomendo. O Marrentão tá aqui. Graças a Deus, hoje foi um dia abençoado, produtivo e deu tudo certo. Deu tudo certo pra equipe, né, pô? Bora, bora. Bom dia, Marrento. Fala bom dia. Tá aqui, ó. O Marrentão aqui já tá animadão. Começando aqui o dia. Estamos passando aqui em Alexânia. Levantamos cedo. Estamos seguindo a nossa viagem, né? O pessoal aí tá sabendo que é 4 entregas. 4 entregas. Tudo no estado da Bahia. Olha, preta, aqui o comércio já tá aberto, panificadora, tudo e tal. Mas o Marrento já comprou, né? Lá em Comodoro, o Marrento encomendou os biscoitos. Encomendou, né, Marrento? Comodoro. Foi... É onde foi? Jussara. Jussara, top. E o menino deixou lá pro Marrento. Prontinho, foi ou foi, Pedro? O biscoito. Top das galáxias. E hoje em dia se chama Peta. Lá também? Em qualquer lugar. Biscoito agora chama Peta. Biscoito agora é Peta. Tá aí. E vamos seguindo, daqui a pouco nós vamos comer peta ou biscoito? É peta. Eu tomo a peta e biscoito. Tá aí, ó. Bora, bora. Olha, já estamos passando por cá, tá? Aqui. Você viu? Você viu? Top das galáxias. É o bom. E adulto presidente Goulart. Grupo Bandeirante. Por aí vai, gente. Hoje tá movimentado aqui também, tá? Mas, não tem problema não. Estamos seguindo aqui. Graças a Deus. Né? Achei que a gente ia passar um pouquinho cedo aqui, mais cedo, mas... Tá bom. Fim de semana é menos movimento. Aqui, ó, quem quiser ir pra 040, Marrento vai chegar lá em Belo Horizonte, Uberlândia, é? Se um dia pegar uma carga pra Uberlândia, compensa vir por aqui, por Eduardo Magalhães e entrar aqui? Compensa ir pra lá, tá aí. Olha lá, eu acho que o movimento aqui é intenso, viu?
Olha lá. Intenso. Tá aí. Pensa no tanto de carro. Você não tá entendendo. Falou que uma vez ele foi por ali, tava muito, muito congestionado. Falar nisso, já estamos com vontade de ver nosso amigo Everton, né? Hoje não deu para parar aqui para avisar ele, só avisar se ele, com certeza ele vinha nos encontrar, mas como a gente ficou lá, né, arrumando pneu, essas coisas todas, trocando pneu, passamos lá para trocar o óleo, então já estamos no limite do nosso tempo, né, mãe? E a equipe tem que entregar essa mercadoria. Pegou, tem que entregar. A missão tem que ser cumprida. E vai ser cumprida com sucesso. A passarela, Pri. Essa aqui também, ó. Mas só que aquela de Luiz Eduardo dá muita mais volta. Aquela de Luiz Eduardo que você falou que fica dando volta lá a vida inteira. Uhum. Tá aí. Combustível. É a mesma coisa, tá? Olha aqui, ó. É uma renda aqui. Seguindo. O pessoal tem que entender um pouco, sinal de seta, sinal de luz, sinal de mão, sinal, algum sinal, né? É isso aí, bora, bora. Ficou muito bom esse viaduto aqui, ó, de Sobradinho, tá muito bom e foi ligeiro para fazer, tá? É a prova de que quando eles querem fazer, eles fazem, né, né? Foi ligeiro, tá? E aqui, ó, a gente tá vindo aqui, vocês não precisam nem te falar, né? Sem legenda. Tá aí, pode ir, Pre. É o Apolo que já sabe. Tá aí, ó. Coxa e sobrecoxa, R$6,99. Tem bastante coisa de promoção, Pre. Tá aí. Marrentão, o garoto do atacadão. Tá aí. Alho. Pode trazer alho. Mais. Pode trazer alho, pode trazer frango, tá? Se tiver promoção de iogurte, pode trazer também. Do que? É, iogurte. Tá lá, ó. Mas então vai. A água, se tiver uma água boa, preço bom, pode trazer, viu? Tá, vai, dificilmente tem que falar pra Bahia. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. Mas a gente tá lá, supermercado ainda, tá? Aqui. Esse supermercado aqui, na opinião do Marrento, é um dos melhores. Ele gosta muito de passar aqui. Tem coisas de qualidade, coisa boa, coisa bacana mesmo. E aí, né? Pois a gente já vai seguir a viagem. E falei pra vocês, né? Vamos entregar, parece que é duas em feira. Uma em Salvador e outra em Catu. A gente nunca foi lá em Catu fazer entrega. Mas é isso aí. E ó... Eu tô tão feliz, queria compartilhar com vocês. Tá cada vez mais perto de eu ir lá ver minha filha. Cada vez mais perto. Graças a Deus. Tô ansiosa, ansiosa demais da conta. Uma saudade daquele carro que eu vou falar um negócio pra vocês, viu? Mas é isso aí, né? Tudo a sua hora. A gente precisava fazer umas coisas aí no Apolo, a gente fez, né? E graças a Deus, aí vocês sabem, né? A luta aqui é grande, a batalha é grande. Manter um caminhão não é fácil. Tem que ter foco, muito foco, tá? E, né, vocês sabem, combustível caro, o frete não sobe o mesmo tanto. Não tô reclamando, só tô falando pra vocês das dificuldades. Essas são as dificuldades. Mas, graças a Deus, a gente vai vencendo cada etapa, tá? A vida é feita de batalhas, né? A vida é feita de batalhas, graças a Deus. E quando a gente tá junto, assim com o marido da gente, as coisas ficam mais fáceis, tá? Fica mais fácil. Tem pessoas, né, que não tem essa união, essa parceria aí fica complicada. Mas graças a Deus, eu e o Marrento aqui, né, junto, vai dando tudo certo. É isso aí. E ó, se inscrevam no canal. Curte, compartilhe, deixa aquele like, bora, bora. E logo, logo nós estaremos aí com 9 mil amigos. Bora, bora. Passando por cá aqui, né, em Formosa, registrando aqui pros amigos. E incrível, uma coisa que eu e o Marrento observou. Incrível. Comércio fechado, 10 horas e 11 minutos. Né, mãe? É, para apertar mais, todo mundo fechadinho. Talvez seja feriado. Hoje. É, não sei. É, tá? Feriado. Não, hoje é dia 20. Hoje é
dia 21. 21. De? 21 de outubro, não é feriado não. É não. Tá? E estamos seguindo. Bom, asfalto aqui tomou vida, colocaram esses como é que chama? Guarde-rei. É, guarde-rei, né? Ó. Colocaram o zóio de cabra aqui. Zóio de cabra, quer dizer, já virou uma rodovia. Então, aquilo ali, ó, esquece. Ah, mas toda vez vocês têm que falar, tem que falar. Tem que falar porque tá aqui na nossa frente, ó. Gastou dinheiro, foi nosso. Gastou dinheiro, foi não. Você não tinha que falar nada. Tá? Tá aí. Gastou dinheiro, você não tinha que falar nada. Elefante branco, né, Maria? É o nome? É assim? Ele diz que é. Obras assim, que não vai pra frente. Mas tá bom, estamos seguindo aqui, ó. Olha o Salames. Salames. Rapazinho montou uma barraca aqui e tal. Colocou uns. Mas ele tem que mostrar a mercadoria dele, gente. A logística dele tá faltando. Tá faltando alguma coisa a logística dele. Tá. O que você achou? É, ele vai ter que contratar alguém pra fazer uma dele. Porque só ali faixa e ele ali dentro. Olhando no telefone? Não, fica a dica. Eu tô olhando os pedidos. É, fica a dica aí. Tá? E já estamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. BR-020, quilômetro 6. Cidade aqui de Formosa. Ah, e uma informação que eu obtive de amigos que moram aqui na cidade de Formosa. Formosa diz que tem cachoeira linda, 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 tá? Quem estiver passando aqui de carro, quiser se informar. Mas não é aqui de Formosa, é no município de Formosa. É no município de Formosa. Tem muitas cachoeiras. É, né? Não, só não. Então, ó, quem estiver passeando, tiver tempo, quiser se informar, tá aí, tá? Bora aí. Vamos demais da conta. Bora, bora. Olha que bonito, né? As montanhas. Tá vendo? Olha, gente, tava até sossegado, tá? Antes do almoço e tal. Mas agora tá num corre-corre. Tá sossegado, tá? Não tem muito carro. Acontece que tem muitos carros fazendo cagada. É, aí virou esse tumulto, é, né? É poucos carros, mas eles passam. Eles estão fazendo, eles estão, entendeu? Eles estão passando onde não pode, né? Estão fazendo umas estripulinhazinhas aqui, não sei pra quê, não sei por quê, né? O tanto de ganhar é o mesmo, só que o risco aumenta, né? O risco de perder a vida, o risco de causar prejuízo, o risco de machucar alguém, tudo isso aumenta, o risco. Agora o faturamento é o mesmo, tá? As pessoas não sabem, tá? Não adianta correr, não. Porque quem corre não ganha mais, não. Tá? Aliás, quem muito corre, ganha menos. Menos tempo de vida. Né? Fica a dica aí que é de gracinha. Vamos seguindo aqui, ó. Aí, ó. A gente vai aqui, ó. Boa. Tá? Já almoçamos, mas na hora do almoço passou um pano nos pneus. Eu tô brincando. Já pensou? Você passando pano nos pneus? Ó, gente do céu. Olha, fala a verdade, seja. Os pneuzinhos novos ali tá top, viu? É tava pra fumar. Bacana mesmo. Tô muito show. A bola só agradeceu. Tá aí. E vamos seguir. A toada aqui do manhã tá a mesma coisa, tá? Se tá pesado é a mesma coisa, se tá leve é a mesma coisa. Tem que tomar cuidado, gente. Pois é, eu falei pra mãe, se a gente parar, olha, né, eu sou assim, ó, se a gente parar no mesmo lugarzinho que parou, eu ia perguntar pra ele aonde que ele comprou a rodovia. E se tem mais rodovia pra vender, que eu também quero. Porque daí eu vou comprar uma pra andar mais devagar. É, entendeu? A minha toada. Dando luz, gente, dando luz, querendo passar. Meu Deus, gente, é demais, viu? A gente vê cada coisa. A gente vê cada coisa que parece duas. Todo dia tem uma novidade na rodante. Aí, ele tá levando um opalão lá. Amarelo. Né, preto? Opalão amarelo lá. Aí, por aqui também tá seco, tá? Vocês estão percebendo, né? Tá seco e o sol hoje tá demais. Mas, como a gente, você viu que a única vez que nós pegamos aquela chuva danada foi aquele dia que nós lavamos o Apolo? Você lembra? Foi, depois parou. Depois parou. A estrada, ah, né? Muito barro, né? Aí.
viagem rendendo, o pessoal animado, focado, e vai dando tudo certo. Maiantinho ali na paz, tranquilo, setentinha por hora, do jeito que ele gosta. Né, Maia? Quem sem tem... ninguém pra apurinhar. Sem ninguém, tá? Só olhando. Quando vem um, ele olha pra trás, tá? Eu tiro o caminhão, fica na boa, é assim que Maiantinho dirige. E estamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. Essas duas cidades aqui, elas são grudadinhas uma na outra. É só separado por essa ponte aqui, ó. É Alvorada do Norte e Simolândia. Né? São duas cidades grudadas. Na BR-020, quilômetro 180 aqui, ó. Limite do município, Alvorada do Norte e Simolândia. Não é bacana, Pre? Só essa ponte aqui, ó. Aqui, praticamente, aqui, né? É grudadinha, né? Mas você acha que é Simolândia ou Alvorada é maior? Eu acho que é Alvorada. Você acha que é Alvorada? Aí, tem esse riozinho aqui, ó. Aqui eles fez até o pessoal passar aqui a pé ou de bicicleta. E aqui do outro... Não, é Alvorada, viu, Pedro? É Alvorada que é maior. É maior do que Simolândia. Tá aí. Hoje tá assim, ó, tudo parado. Os comércios estão fechados, sabadão já, tarde. Ali atrás até que tinha os comércios abertos. Mas aqui já tá mais assim. Tá aí. Já parou os graneleiros ali atrás e o Marreco falou. Está só esperando eu passar, né, Maio? Pararam tudo lá pra esperar aí. Olha. Aqui o tempo já tá meio que mudando. Eu tô achando que tá com um jeito que... Mais pra frente eu acho que vai chover, viu, Pedro? Precisando tá, né? Olha, o pessoal que parou aqui também. Eles estão juntos. É um bitrem. É um bitrem. Tá aí. E quebra-mola aqui também tem. Só que já tá derretido. O pessoal já fez até as marcas dele aqui, ó. Pra, tipo uma, é pro pessoal passar? Pros pedestres? Os pedestres passando. Aí. E aquele posto ali, ó. A gente já dormiu nele, né, Pri? É o posto que cobra banho, né? Tá. Cobra banho e carro. Cobra banho e carro. Não tem banheiro suficiente, né? Vamos aqui, ó. Já dando as dicas pra vocês, tá? O de lá. Qual? Explica certinho. O outro de lá. Passar nesse aqui, o outro de lá. O outro de lá? É bom. É bom. É caro. Mas é bom. Mas é bom. Tá aí. Tá? Vai lá cobrar 20, chega lá, tem. Sempre tem banheiro de cobra. Sempre tem. Agora aqui Agora cobra. Aqui, é. Não. Aqui cobra e ainda tem que esperar. Então fica ligado aí as dicas aí pro pessoal aqui, que aqui tem dica também. Mas geralmente a rede de posto São Roque, é. Ela, a maioria deles não cobra lá. A maioria? É. Tem lá, São, em, tem... lá em. Como chama lá em. Lá depois de Brasília, como é que chama aquela cidade lá? Lá em Primavera do Leste, não cobra banho, não. Lá onde abastece, não cobra banho. Não cobra banho. Lá naquele. Planaltina. Ali perto de Brasília. Não cobra banho. Não cobra banho. Lá do posto Sidney, ali depois de Anápolis, ali sentido coisa, não cobra banho. Não cobra banho. Tá entendendo? Então, ó, o que é verdade, nós falamos, tá? Tem aquele lá depois de Luiz Eduardo, não cobra banho. Deixa aqui, agora esse aqui cobra. Esse aqui cobra, tá. O que é verdade, nós falamos, tá? Aqui nós não tem esse negócio, não. Né, Maia? Obrigada. Maia, mas será que o senhor vai patrocinar nós temos que falar que tudo é bom? Como é que faz? Aqui não tem boca, não. Aqui não, né? Aqui não tem, não, gente. Se for pra nós falar que é bom, tem que ser bom mesmo. Porque senão nós falamos que é ruim. Tá aí. Seguimos. Bora, bora. Olha que espetáculo, né? Tá aqui chuviscandinho um pouquinho. E o bonito lá no fundo, vocês estão vendo o arco-íris? Tá lá, ó. Ele tá meio fraco, sabe? Mas é um arco-íris. Não deixa de ser um arco-íris. Tá? Cadê o fim dele, Preto? O fim dele tá pra lá, ó. Não dá pra ver. É, não dá pra ver. Vem pra lá que tá, ó. Vem pra lá. Oi, que chuvinha boa. Aí, ó.
Bahia. Já estamos. E saco de alho, R$59,90. Saco de alho com 10 quilos. Tá barato, eu acho. Tá barato, preto? Ó, tá barato, ó. Tá? Só que é aquele alho, preto. Estão cobrando. É aquele. É aquele alho todo quebradinho, sabe? Sabe aquele alho? Coisadinho? É despedicado. Isso. É, mas tá valendo, não tá ruim não, né, Pedro? Tá aí. Estamos passando aqui em Rosário. Aí fica. Acho que estão indo pra igreja, né? Eu acho. Ah? Acho que estão indo pra igreja. Hoje é sabadão. Olha, aqui tá construindo outro hotel, tá? Ó. Tá crescendo. A rede de hotelaria aqui tá crescendo. Olha as marcas. Uma chuvinha. Né? Uma chuvinha pra refrescar. Vai ver. Totalmente diferente lá da onde a gente estava, tá? Esses dias atrás a gente estava lá no Rio Branco, lá em Guajará Mirim. Quente, quente, quente. Agora aqui, ó, já tá melhor. Uma coisa. Pra quem gosta de. Olha lá. Ô Marrento, uma coisa pra quem gosta do climinha fresco. Anápolis, né? Ali é bom. Ah? Ali é bom. Tá? Fica a dica aí. Alguém estiver procurando um lugar pra morar, um lugarzinho fresco. Pelo menos toda noite pra dormir é top, né, pessoal?